Os confrontos entre leopardos e hienas são bastante comuns na savana africana, onde ambos os predadores competem por recursos e território. As hienas são conhecidas por serem oportunistas e por frequentemente tentarem roubar as presas dos leopardos. Por outro lado, os leopardos são predadores ágeis e habilidosos, capazes de escalar árvores para proteger suas presas ou se refugiar. Esses confrontos podem variar em intensidade e resultado. Em algumas situações, os leopardos conseguem manter as hienas afastadas, especialmente se estiverem defendendo uma presa que acabaram de caçar. Em outros casos, as hienas podem superar os leopardos em números e forçá-los a abandonar sua presa. No geral, é uma dinâmica interessante de observar na natureza, onde diferentes estratégias de caça e defesa são postas à prova em um ambiente competitivo. Agora, saber quem leva a melhor em uma luta entre leopardos e hienas pode depender de diversos fatores, como o número de hienas, o tamanho do leopardo, a presença de uma presa em disputa e o terreno onde ocorre o confronto. Os leopardos são geralmente mais ágeis e têm garras afiadas, o que lhes confere vantagem em ataques rápidos e evasivos. No entanto, as hienas são animais sociais que podem se unir em grupos para enfrentar um leopardo, especialmente se estiverem defendendo uma presa ou filhotes. Em uma luta individual, um leopardo adulto provavelmente teria uma boa chance de se defender com sucesso contra uma ou duas hienas, usando suas habilidades de escalada em árvores e sua agilidade para evitar os ataques das hienas. No entanto, se o número de hienas for muito grande ou se elas estiverem determinadas a roubar a presa do leopardo, as hienas podem prevalecer devido à sua força em números e sua capacidade de trabalho em equipe. Em resumo, não há uma resposta definitiva sobre quem leva a melhor em todos os confrontos entre leopardos e hienas, pois isso pode variar dependendo das circunstâncias específicas de cada encontro na natureza.